MEI, MEI e EPP estão isentos do LTCAT, desde que atenda os pré-requisitos definidos na IN 128. Então, pessoal, parágrafo 3º do artigo 284 da IN 128 fala o quê, ó? A declaração de inexistência de exposição a riscos físicos, químicos, biológicos ou associação desses agentes no PPP poderá ser feita. Aí ele traz a condição. Então, aqui, ó, as empresas poderão declarar a ausência de exposição a risco físico, químico, biológico. Como que vai ser feita essa declaração de ausência? Lembrando, pessoal, uma vez que eu declaro a ausência de risco físico, químico, biológico, eu não sou obrigado a elaborar o LTCAT. Por quê? Porque o LTCAT visa o quê? Identificar a aposentadoria especial para riscos físicos, químicos e biológicos. Uma vez que eu estou, a minha empresa é isenta de qualquer risco físico, químico e biológico, consequentemente, eu estou isento da elaboração do LTCAT. E isso estava previsto na portaria 1411 e eles trouxeram isso para a gente aqui na IN 128, ok? Então, aqui, ó, inciso 1º do parágrafo 3º do artigo 284, tá? O que que ele trouxe aqui, ó? As microempresas, ME, e as empresas de pequeno porte, EPP, embasada na declaração eletrônica de ausência de risco físico, químico e biológico, prevista no item 1.8.4 da NR1, com redação dada pela desculpa, com redação dada pela redação da, opa, teve uma repetição aqui, com redação dada pela portaria CEPRT 6.730, de 6 de março de 2020. O que que é isso, pessoal? Isso aqui é a declaração de ausência de risco, tá? Da NR1. Quem lembra, lá na NR1, que é nesse item 1.8.4 da nova NR1, ela trouxe o seguinte, olha, ME e EPP, grau de risco 1 e 2, que na análise preliminar de perigos, não foi constatado a presença de risco físico, químico e biológico, estão isentos da elaboração do PGR, tá? Isso aqui, pessoal, eu acredito que todos estão sabendo, né? Isso, inclusive, é polêmica nos grupos, discussão das lives. Então, a gente tem muito conteúdo relacionado a isso. Então, eu acredito que vocês estão sabendo. Só que não é simplesmente eu pegar um documento, vou pegar aqui um papel, né? Pegar aqui um papel e falar assim, olha, eu, Tiago Santos Machado, proprietário da empresa tal, estou isento de risco físico, químico e biológico, então não preciso elaborar o PGR. Não é assim. A NR1 fala que, primeiro, a empresa tem que ser uma ME ou uma EPP. Primeiro fator. Se a empresa não for ME ou não for EPP, ela já não se enquadra nessa condição. Outra condição, tem que ser grau de risco 1 ou 2. Se a empresa for grau de risco 3 ou grau de risco 4, pode até ser ME, pode até ser EPP, mas for grau de risco 3 ou grau de risco 4, acabou. Também não pode, não enquadra, não vai dar enquadramento. Nem no PGR, nem no LTCAT, tá? Não vai dar enquadramento. Pelo menos nesse item aqui. Tem outras soluções que a gente vai ver daqui a pouco, tá? Agora, outra coisa. Eu tenho que fazer uma análise preliminar de perigo. Não é nem análise. A NR1 usa um outro termo. Mas que dá a entender que é uma análise preliminar de perigos. Aí eu te pergunto. Um empresário sabe fazer uma análise preliminar de perigos? Tá? Não sabe, tá, pessoal? Bom, a não ser que seja um empresário de empresa de segurança do trabalho. Mas na maioria das vezes não sabe. Então, esse empresário precisa contratar um profissional de segurança do trabalho para fazer uma análise preliminar de perigos. Então, você vai fazer uma análise preliminar de perigos e comprovou, através dessa análise preliminar de perigos, que todos os trabalhadores daquela empresa estão isentos da elaboração, ou desculpa, estão isentos dos riscos físicos, químicos e biológicos. Comprovou essa isenção, aí sim a empresa pode fazer a declaração. Só que detalhe, a NR1 ainda fala que essa autodeclaração vai ser feita pelo sistema do governo. Então, o governo vai liberar um aplicativo, que o empresário vai poder entrar naquele aplicativo, preencher o checklist daquele aplicativo, e no final o aplicativo vai dizer se a empresa está isenta ou não de risco físico, químico, biológico.
Porém, até a data de hoje, 15 de 4 de 2022, eu, até onde eu sei, não foi liberado nenhum aplicativo para fazer esse tipo de análise. Sendo assim, a portaria 6.730, que foi a portaria que publicou a nova NR1, se eu não me engano, é o artigo 3º ou 4º, não lembro de cabeça, mas está lá, na portaria 6.730, falando o quê? Enquanto a empresa, enquanto o governo não liberar o aplicativo para fazer a declaração de ausência de risco, a própria empresa pode se autodeclarar. Lógico que eu estou falando com as minhas palavras, tá, pessoal? Não é bem assim que está escrito lá, mas é isso que ele quer dizer. Então, para que a empresa se autodeclare, ela precisa fazer uma análise preliminar de perigos. Contratar um profissional de segurança do trabalho, por quê? Porque, às vezes, o empresário ele não tem esse conhecimento. Então, ele vai contratar um profissional qualificado para aquilo, vai fazer análise preliminar de perigos. Esse profissional vai identificar se tem exposição a risco físico, químico, biológico. Se um funcionário tiver, a empresa é obrigada a elaborar o PGR. Consequentemente, já é obrigada a elaborar o LTCAT. Tá? Então, se foi comprovado que possui existência de risco físico, químico, biológico, obrigatoriamente já é a empresa já é obrigada a fazer o PGR e já é obrigada a fazer o LTCAT, ok? Se a empresa está isenta da elaboração do PGR e está... por quê? Porque não foi constatada a presença de risco físico, químico, biológico, consequentemente ela estará isenta da elaboração do LTCAT, tá? Consequentemente, ela estará isenta da elaboração do LTCAT. Então, é isso que a IN-128 trouxe para a gente. Se eu estou isento do PGR, eu também estarei isento do LTCAT. Então, eu vou usar a declaração de ausência de risco para enviar os eventos de SST no E-Social em janeiro de 2023. Por quê? Porque se eu não tenho exposição a risco físico, químico e biológico, eu também estou isento da elaboração do PPP físico. Isso também está previsto na IN-128, também está previsto na portaria 313, se eu não me engano, tá? Mas na IN-128 a gente também tem isso aí, naquele item que fala sobre os riscos ergonômicos, né? Aqui que é o parágrafo 1º do artigo 284, ele fala sobre isso aqui também, tá? Beleza, a gente viu o ME e EPP. E o MEI, tá? E o microempreendedor individual? O que a IN-128 trouxe para a gente? Olha, ele falou o seguinte, ó. O microempreendedor individual, sempre que nas fichas com orientações sobre as medidas de prevenção a serem adotadas de acordo com a atividade econômica desenvolvida, nos termos do item 1.8.2 da NR1, com redação dada pela portaria 6.730 de 2020, não existir a indicação de exposição a agentes físicos, químicos e biológicos. O que é isso, pessoal? Vamos resumir. Lá na NR1, no item 1.8.2, fala o seguinte, que na verdade, antes desse item, fala que o MEI, microempreendedor individual, está isento da elaboração do PGR. O MEI, só pelo fato de ser MEI, está isento do PGR, tá? Isso aqui é batata, tá? O MEI, só pelo fato de ser MEI, está isento do PGR, tá? Agora, o MEI, estando isento do PGR, ele tem que seguir as recomendações da ficha MEI. Qual que é essa ficha MEI, pessoal? Se você colocar no Google, você coloca aí ficha MEI, você vai ser direcionado a um site lá direto do Ministério do Trabalho e Previdência, tá? Do site do ENIT lá. Então, você vai entrar, você vai ver todas as fichas MEI. Então, para cada ramo de atividade, tem uma ficha MEI. E essa ficha MEI está descrito se aquele determinado MEI e tem trabalhadores, tem exposição a risco físico, químico ou biológico. Peguei a ficha MEI e identifiquei na ficha MEI que o meu trabalhador pode ter exposição a risco físico, químico, biológico, automaticamente esse MEI está obrigado a elaborar o LTCAT. Se eu peguei a ficha MEI e está constatando apenas risco ergonômico e risco de acidente, risco mecânico, somente esses dois, não tem na ficha MEI não está descrito risco físico, químico, biológico, esse MEI estará isento da elaboração do LTCAT.
Detalhe, pessoal, se eu não me engano, são 39 ou é 49 fichas mês que a gente tem lá no site do Ministério do Trabalho, tá? Se eu não me engano, são 39 ou 49, não lembro de cabeça, mas é mais ou menos isso. De todas essas, somente uma ficha MEI não tem exposição a risco físico, químico e biológico, tá bom? Então, toma bastante cuidado. A maioria dos MEIs tem que elaborar, sim, o LTCAT. Outra coisa, isso serve tanto para MEI, ME, EPP ou qualquer tipo de empresa. Só é obrigado a elaborar o LTCAT se tem funcionário. Se não tem funcionário, não é obrigado a elaborar o LTCAT. Então, o MEI não precisa elaborar o LTCAT se ele não tiver funcionário, ok? Então, toma cuidado, tá, pessoal? Toma cuidado. Não fale que o MEI tem que elaborar. Ele só tem que elaborar se tiver funcionários, ok? E se a ficha MEI identificar risco físico, químico e biológico. Se a ficha MEI não tiver a presença de risco físico e biológico, o MEI está isento da elaboração do LTCAT, ok? Ó, pessoal, gostaram dessa aula? Essa aula faz parte da live que nós fizemos sobre a IN 128. Quer assistir a live completa? A descrição está aqui no vídeo, você pode assistir a live completa. Para você ter acesso a essa planilha, vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Para vocês terem acesso a essa planilha, eu vou deixar aqui para vocês um QR Code, tá? Com esse QR Code, vocês conseguem acessar, fazer o download da planilha que eu mostrei nesse vídeo, nessa aula, ok? Então, com esse QR Code, vocês podem baixar. Mas na descrição do vídeo aqui também está o link para vocês poderem baixar a planilha, tá? Fora isso, também eu quero te convidar a também acessar as nossas redes sociais e conhecer os nossos cursos. Com esse QR Code aqui do lado direito, vocês vão conseguir acessar tanto todas as nossas redes sociais quanto os nossos cursos que a gente tem oferecido. Lembrando também que sobre a IN 128, para quem é aluno dos nossos cursos, dominando essa assistência social, curso de calor, curso do PPP físico, nós fizemos uma mentoria de 4 horas de como identificar a aposentadoria especial pela nova IN 128. Então, isso é um bônus para os nossos alunos, tá? Então, você quer conhecer um pouco mais do nosso curso? Tá aqui. Ah, Thiago, tem alguma condição especial? Tem um desconto? Tem algumas condições? Nós, periodicamente, né? Cada mês a gente está fazendo uma promoção diferente. Às vezes é um desconto, às vezes é uma mentoria, às vezes é uma condição especial em algum curso nosso. Então, você quer saber, ah, Thiago, quais são as condições especiais para esse mês? O que você tem aí para a gente para esse mês? Converse com a nossa equipe pelo WhatsApp, através desse QR Code aqui, você vai entrar em contato com a nossa equipe pelo WhatsApp. Na descrição do vídeo, eu vou deixar aqui para vocês também o link para vocês acessarem a nossa equipe pelo WhatsApp. Pessoal, no mais, agradeço grandemente pela atenção de vocês e até o próximo vídeo.